Why is it so important for you to be here tonight at the Hollywood Brazilian Film Festival? É importante para mim pelo seguinte, acho que porque um festival de cinema é muito importante para o intercâmbio cultural, né, entre até no caso entre dois países, né, entre dois países que fazem cinema. Então você acaba conhecendo pessoas daqui também, apresentando o cinema brasileiro aqui.